publicamente comunicado, inclusive se vocês entraram e mandaram mensagem na página. Comunicado à autoridade competente ou comentando em uma rede social? Então, se vocês entraram na nossa página do Facebook, inclusive foi por rede social que os senhores fizeram esse convite. E vocês compareceram na reunião? A gente não compareceu na reunião. Por quê? Porque a gente chegou à conclusão de que isso estava liberado, né? Qual o motivo de vocês chegarem a essa conclusão de liberado isso? Não estava liberado, porque ele estava divulgado a concentração do nosso ato dentro da página. O Facebook não é diário oficial, não é reunião, certo, não é ata, não tem força de lei, uma rede social. Concordo, concordo. Mas a partir do momento que ele estava divulgado publicamente, vocês entraram você lá tá para poder você está com alguma disponibilidade de dizer ao pessoal seu que não vai ter deslocamento ou não? A gente precisa conversar sobre isso, sobre não então, ter deslocamento. Conversando, então vamos conversar. Então, mas primeiro eu preciso que vocês não entrem no meio da nossa faixa, sendo que a gente está no meio da nossa concentração, e arranquem os militantes da faixa de frente, que foi isso que acabou de acontecer. A força do CAEP que está... Por que você deduz que alguns deles estão sendo extraídos de lá, na verdade? Qual é a sua dedução? Não, eu tenho a menor motivo, a não ser que vocês queiram provocar para a gente não sair fumaça, esperar o ato antes do ato sair. Não, a intenção da polícia é que o ato aconteça aqui de forma democrática, sem nenhum tipo de agressividade, quebra de bem público, privado, nada disso. Que é o que está acontecendo as até agora. As buscas pessoais, elas vão continuar acontecendo, para então, localizar ele foi traído, arma, ele foi, eu droga, levei uma cacetada no braço, estilete, ele acabou de ser extraído, eu tô aqui com você, entendeu? Completamente aprovado, sem nada. Acabei de tomar uma cacetada no braço, porque eles foram extrair um manifestante nosso, que estava só segurando uma faixa, não estava nem com bolsa no corpo, por nenhuma razão. A faixa está com haste. Vocês viram o que aconteceu com o deslocamento da última? O que aconteceu com o deslocamento da última? Qual foi o resultado? Quebra do quê? De agência bancária. Sim, sim. Você vai querer manchar o teu movimento hoje, gravado por toda a imprensa e nossos mediadores, liberando o pessoal para um deslocamento? Você assume a responsabilidade, Alessandra? Caso eles façam um deslocamento e quebrem tudo, a responsabilidade pode recair sobre você? Responsabilidade criminal e civil de ressarcimento do banco? Pode? Não é correto isso, né? Mas você está se titulando como responsável? Não, ninguém está sendo mediador, assim como você não é comandante da operação. Você como mediadora, então, do movimento. Caso eles façam um deslocamento e quebrem alguma coisa, quem é o responsável por essa quebra do movimento? Não existe uma pessoa responsável, inclusive são os fatores pelo qual a gente não participa das reuniões. Bom, mas aí a personalização das civilizações não funciona para a gente. Entendi. Tá bom? Compreendo o seu lado agora. Agora eu entendi. Você já tem uma resposta com relação? Vou cobrar agora. Certo. Quem é a pessoa que vocês vão liberar? Só me dá um tempinho. Tem um abordado ali que ele... A tropa estava formada e ele estava se deslocando para cima da tropa de choque. A tropa de choque deu ordem para ele voltar e ele não voltou. Conversando com os policiais, a gente está interpretando que talvez no calor da ocorrência, a gente conversou, vai que o menino está vindo para cima da tropa, está empolgado ali com o movimento, é a primeira vez que vem no movimento, então a gente conversou com a interlocutora do movimento, a gente liberar o menino para ele voltar para a manifestação, conversar com ele para ele ficar mais tranquilo lá e mudar de vida, fica junto com o pessoal do movimento, né? Mantém em prol do bem social, do coletivo, em detrimento da maioria, pela minoria, essa linha de tratamento que a gente dá só para o movimento ficar aqui. Eu quero o fim da polícia militar! Não acabou! Que isso?